Olá pessoal, vamos começar a falar de flores. Então, para começar, nós vamos falar sobre o calanchoe, conhecido popularmente como a flor da fortuna. É uma planta muito barata, muito fácil de cuidar, né? Ela é uma espécie de suculenta. As folhas dela são bem doidinhas, né? O cuidado que tem que ter com elas é não molhar muito, porque pode apodrecer a raiz. Então, molhar no máximo uma, duas vezes na semana. E cuidar muito para não deixar a raiz muito molhada, né? Ela tem várias cores e é uma planta muito barata e muito fácil de cultivar. Bom para jardim, bom para ter dentro de casa, né? E ela tem muita variedade. É isso aí. Essa foi a dica de hoje.